Mística, astróloga, taróloga e comunicadora que vai fazer suas previsões com base no tarô, Gabi Estrela! Boa noite! Boa noite, que alegria estar aqui! Chegou pra brilhar, hein? Gabi chegou pra brilhar. Que gostoso, que energia linda! Meu amor, chegou brilhando, ó! Amarelo, lindona, uma rosa aqui, ó, na cabeça. Tá demais, as nossas mulheres. Ah, obrigada! Agora eu quero saber o seguinte, agora é palpites. Vamos agora lá! Agora eu quero saber se vocês vão arrasar no palpite de vocês. Ah, eu tenho certeza que sim! E aí? Rapaz, as nuvens hoje estão tomando conta, intensidade! Mas é que só tem... Olha o classicão que começa ali, Fernandinho. Ai, ai, ai. É perigosíssimo, não sei, né? Não sei. Vambora, se essas nuvens é alguma coincidência, mas o jogo é em Brasília. É, o jogo é em Brasília. É a fumaça. Lá tem muita fumaça, o negócio tá feio por lá. Falta chuva e sobra fumaça lá, sobra... Todo fogo. É, exatamente. Então vamos começar. São Paulo e Corinthians. Gabi, quem ganha? Pronta. Vamos ver. Quero só ver. Concentração. 30 segundos. Já tá rolando. Ah lá, já virou uma carta. Duas. Olha só, é um jogo difícil. São Paulo vai perder. Mas na lata! Ela não quis falar que o Corinthians vai ganhar. É. Falou que o São Paulo mas vai perder. Mas é porque o Corinthians, ele não vai fazer... Ele não vai fazer muita coisa. Pode até ser um empate, assim. Mas São Paulo tá com a energia um pouquinho mais baixa que o Corinthians. Tá numa semana difícil, né? Semana de eliminação, de um campeonato importante. Né, foi eliminada em casa. Paloma Totti. É, eu tenho que concordar com a Gabi. Vou ter que concordar com as cartas dela. Não posso ser contra, a minha opinião. Ah, eu acho que o São Paulo, pra virar essa chave da Libertadores, acho que machucou bastante. Acho que foi um jogo sofrido. Então, acho que pra virar e encarar logo de cara um Corinthians assim, e um Corinthians forte, com destaques individuais, jogadores estão rendendo e performando muito bem. É, um técnico que encontrou ali uma maneira... muito coerente de jogar, então eu acho que vai ser um jogo pro Corinthians. Tá muito fácil vocês duas concordando, eu quero o placar, Paloma. 2-1, Corinthians. E a Gabi? 2-1, Timão, Gabi? Ela falou que pode ser até um empate. 2-1 também. 2-1, não, Corinthians? É... Não, pode concordar. Se, é, se porque 3 não vai ser. 3 adorei, Gabi. 1-3. Mas olha, o futebol já ensinou muito pra gente. Quando dois grandes se enfrentam e alguém na ponta, sempre dá uma volta. Pode dar. Coisa, foi né? Corinthians e Flamengo outro dia aí. Ninguém tava botando fé no Corinthians. Você tá querendo dizer que você discorda delas? Discordo. Não, e outra discorda. Coisa também. Discorda. Não, é porque assim, é pra frente. Eu acho que vai dar São Paulo, minha gente. Você acha que vai dar São Paulo? Ah, time grande, quando tá nessa situação triste... Bom, São Paulo costuma, tem uma vitória, eu quero dois voltar empates. Pra casa sorrindo. Bom, vamos lá. E duas derrotas, essa eliminação. Olhando pro Corinthians, o Corinthians tem aí dois campeonatos importantes também. Copa do Brasil, um jogo contra o Flamengo, e Copa Sul-Americana, duas semifinais. Então, assim, o São Paulo quer terminar o campeonato entre os seis para conseguir ficar na Libertadores ano que vem. O Corinthians precisa... Não quer cair. Não quer cair. Então, eu assim... acho que é mais negócio não cair. Se der para faturar um troféuzinho, já tá bom, né? Então tá bom. Bom. Próximo palpite, então. Botafogo e Grêmio. Agora a gente começa com a Paloma. Botafogo e Grêmio. Eu vou apostar as minhas cartas, os meus jogadores aqui no Botafogo. É, o time do Botafogo me encanta. É um time muito bom. A Almada joga muita bola. E tem aí a novidade, que é o Júnior Santos, convocado aí para a seleção brasileira pela primeira vez, que volta de lesão. Então pode já ou começar jogando ou entrar ali no segundo tempo. E é o artilheiro do time na temporada, então acho que dá Botafogo. Botafogo, quer arriscar um placar? É, jogando Mané Garrincha, né? Jogou em Brasília, jogou campo em Brasília. Neutro. Ah, eu vou 2-0, Botafogo. 2-0. E as cartas do tarô, Gabi? As cartas do tarô apostam tudo no Botafogo. Eita, gente, até o astral tá com outro o Botafogo. Outro Renato Gaúcho, se tiver vendo, ele já tá reclamando tudo tá no até da sombra. O Grêmio, ele não vai entregar muita coisa, então, de placar, eu chutaria um 3-1. 3-1 pro Botafogo? É. Tá bom, então. Porque eu vejo o Botafogo com muita garra, com muita vontade, um jogo fluido pra ele, a harmonia do time tá muito boa, enquanto o outro lado...
Será devagar. Que pode fazer umas perguntinhas da vida pessoal também pra ela? Pode. Ela tá demais. Mas você quer fazer aqui, assim, pro Brasil inteiro? Depois. Depois. Tem tempo. Televisão vai pro tem camarim, tempo. Paloma. Uma pergunta no camarim, Paloma. Agora, a Gabi tá numa função dificílima, né? Três especialistas em esporte aqui, Gabi. Eu só tô fazendo pergunta, viu? Porque deixa com eles e com você. Eu quero saber eu o que... e o povo cigano, uma galera aqui comigo também. Vocês só não estão vendo. Eu quero saber o que é que você vai dizer sobre CRB e América Mineiro. Lembrando que esse jogo a Band transmite pela Série B, né? Isso aí. Domingão. Show de esporte, né, Palominha? Uma olhando pra outra, ninguém quer começar. Vai você Domingão. Então, Paloma. Eu vou no América. O América tá tentando voltar pro G4, o CRB não vem num bom momento, então eu apostaria todas as minhas fichas no América Mineiro. Vai pela lógica. Vou. Vai pelo quê? Vou. Pelos últimos resultados, estatística. Vou. Tá certo. E será que o Tarô também vai aproveitar a estatística ou vem a estatística lá do além? Olha, o Tarô aqui, ele também foi taxativo no América. Então ele vai fazer bonito, vai ser um jogão. O outro time, ele vai se esforçar, mas CRB. Não vai dar conta. O Fernandinho, não ela vai só conseguir. Empata. Não, ele vai se esforçar. Aí não há discórdia. Tudo não, mas certo. Não tem nenhuma discórdia. Elas foram dos mesmos times, ó. Corinthians vencendo o São Paulo, Botafogo vencendo o Grêmio, América Mineiro vencendo o CRB. Pronto, acabou. Pois as duas acharam isso. Você acha que dá América? Eu acho, não. Eu acho que dá CRB, me perdoe. Tem que ter um do contra, né? Tem que ter um do contra. Em casa, e saudade lá de Alagoas, tem um restaurante peruano lá, que é um dos melhores do mundo. Adorava quando ia fazer jogo lá com o Luciano no Vale. A gente já deixava reservado. Gente, você tá falando isso? Segunda-feira, a gente vai saber se o Fernandinho acertou, se a Gabi e a Paloma acertaram. Deixa eu aproveitar e mandar um beijo pro Elia Júnior. O Elia e a Bia, que estão completando 40 anos de casados. Né? O Elia é parceiro da Paloma, já foi meu parceiro também. Elia e Bia, um beijo pra vocês, que o Papai do Céu continue abençoando. Gabi e Paloma, muito obrigada pela participação de vocês. Ai, que alegria estar aqui. Obrigada.